Vou mostrar para vocês cinco aplicativos que você pode usar no seu celular ou no seu tablet e que vai facilitar muito a sua vida ou não, né? Mas que o aplicativo é legal, é. Então, vou pedir a ajuda de Aquiles para ele ficar gravando aqui por trás de mim enquanto eu mostro para vocês os aplicativos que eu mais gosto. E se vocês gostarem desse tipo de vídeo, vocês deixem comentários aí embaixo que eu sempre vou pesquisar aplicativos legais para mostrar para vocês, tá bom? Então vamos lá. O aplicativo que eu vou mostrar é o aplicativo Moldive. Ele é um aplicativo de montagem de fotos. Ele é muito versátil e dá muitas opções. E ele tem a parte free e tem a parte paga. A parte free atende perfeitamente. Vou mostrar para vocês como funciona. Você escolhe, tem várias opções. Vou escolher uma bem simples, essa de três lugares. Aí você toca aqui, vai para a galeria de sua câmera e aqui ele mostra onde cada foto vai ficar. Então, essa foto eu escolho essa, agora vou escolher essa e agora vou escolher essa. Pronto, dou um OK. E você pode posicionar a foto, você pode aumentar se você quiser. Deixar tudo posicionado. Você pode fazer ajustes de tamanho, aumentar um, aumentar outro, como você preferir. Pronto, dá ok. Você pode colocar textos. Aí você escreve. Opa, é aqui. Escreve o que você quiser. Você pode trocar a cor. Você pode trocar a fonte. Dá ok. E você pode posicionar a foto. Você pode posicionar o texto onde você quiser. Depois você clica aqui e salva na sua galeria ou transmite direto para suas redes sociais. E ele tem diversos tamanhos. Eu sempre gravo no padrão 1200 por 1200 porque é um padrão quadrado que eu uso no Instagram. Pronto, aí ele foi salvo na galeria de foto. Ele no, em alguns celulares ele abre. Em alguns celulares ele vai direto pro álbum do Moldive. Outro. Pronto, a foto ficou assim e você pode fazer da foto que você quiser. É muito bom, vou deixar o nome aí embaixo, é Moldive. Um outro que eu vou mostrar é um aplicativo que eu tenho me divertido bastante esses dias, que é Eu Sei a Música. Aí a gente clica em jogar, ele tem diversos níveis e você tem que descobrir qual é a música. Gente, é muito legal. Aí você toca. Gente, aí eu tô empacada aqui nessa música. Eu não sei que música é, mas eu sei que ela tem três palavras. E como eu já gastei todos os meus créditos, porque cada vez que você acerta uma música, você ganha um dólar fictício, claro. E você pode pedir ajuda. A ajuda, você pode ter uma pequena ajuda para pesquisa, que você paga 4 dólares do crédito que você ganhou. E ele te diz o cantor. Ou uma ajuda melhor que você paga 5 dólares e ele te diz um trecho da música. E com o trecho da música você pode pesquisar no Google qual é a música, tá? Como eu não tenho crédito, eu não posso fazer nenhum deles. Mas a gente, ele já vem as letras aqui, mas eu faço o quê? Eu quero saber quantas letras tem cada palavra, aí eu escrevo aleatório, vou perder um pouquinho do meu score aqui, mas eu sei que tem 4, 4 e 4. Eu errei, mas eu já sei que essa palavra são três palavras,
três palavras com quatro letras cada um. Vou mostrar um outro aplicativo. Esse é pra gente controlar o que a gente tá comendo. Eu acho ele um pouquinho falho em algumas coisas, mas por enquanto tá atendendo bem, que é o NutraBem. Ele tem uma versão paga, eu tô trabalhando na versão free. Então, primeiro você se cadastra, você diz sua idade, sua altura e seu peso inicial. Um aplicativo é o Tudo Gostoso, é do site Tudo Gostoso. Ele é muito bom esse aplicativo para você pesquisar comidas diversas. Eles têm fotos lindíssimas, então você pode clicar aqui e você quer... Aqui tem o meu histórico de pesquisa, aí você quer, por exemplo, pesquisar tipos de salada. Aí você vai buscar, ele vai te dar um monte de salada legal, salada para churrasco, salada com camarões, salada de batata com presunto. Quando tem vídeo aparece essa setinha, salada de verão. Vamos ver essa. Então você clica, ele tem a foto da salada, quem foi que deu essa receita. Você pode adicionar ela nos favoritos, se você tiver logado, eu não tô agora. Salada de verão. Então, ela diz, serve 5 porções, o tempo de preparo, diz os ingredientes e diz como usar. E você pode colocar ela no favorito, já falei. Você pode enviar ela para suas redes sociais, para o seu e-mail, ou você pode montar seu livro de receita com as suas receitas preferidas. É só você clicar aqui nessa fotozinha. Então, eu super recomendo esse aplicativo, porque ele é muito bom, muito bom, muito bom. E o último aplicativo é um joguinho muito viciante, muito. O nome dele é Crossfingers. É esse aqui, eu uso essa parte aqui, Puzzle, que é quebra-cabeça. Ele tem o nível fácil, normal, o nível difícil e o nível profissional. É, olha como é legal. Vou mostrar um bem simplesinho. A meta é você pegar uma pecinha e encaixar nos buraquinhos. Você encaixa, você passa pro próximo, ele te diz quanto foi o seu nível anterior e o atual. Qual foi o tempo? O tempo, é. Aí você vai, parece ser muito, muito fácil, mas à medida que você vai passando de nível, gente, tem horas que você precisa ficar horas procurando. Aqui é fixo, então você tem que procurar o lugar de vir pra cá. Ó, aí você tem que tentar fazer no menor tempo possível. Então você tem que sair procurando as posições. Garanto pra vocês que é um joguinho que você fica horas e horas e horas e horas nesse jogo. Câmera! Ação! Aquiles encharcado de suor, vai fazer de novo. Luz, câmera! Ação! Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Como eu falei no início, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, vocês coloquem aí embaixo nos comentários, que eu vou gravar alguns vídeos com dicas de aplicativos legais para o nosso dia a dia. Lembre-se sempre de divulgar nas redes sociais, clicar em curtir, não esquece de clicar em curtir. Se você não gostou de algum aplicativo, você não clica assim, ao invés de clicar assim, você manda aí nos comentários uma dica de um aplicativo legal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo bem grande pra vocês. Tchau. E esse menininho. E esse menininho que queria ficar aqui comigo um pouquinho gravando. Tchau, gente. Beijo, gente. Tchau.